obrigado a assumir, não, porque é. Você não faz seu serviço por completo. Serviço? Motoboy, obrigado a deixar na porta? Ali. Não, senhor, não, você tem que fazer seu serviço por negativo. Completo e deixar entrar. Negativo, não. Eu não subo. Eu não subo. Olha, só deixando claro pra vocês aqui, todo final de semana eu faço pedido. Qual é o seu nome? Thiago. Thiago, ele tá se recusando a entregar pra mim na frente do bloco, tá? Pode deixar, ó, pode deixar aqui. Adiante, eu não faço mais pedido com vocês. Vocês acabaram de perder um cliente que todo final de semana pede com vocês. Por conta do motoboy Thiago, viu? Motoboy não é obrigado a subir. Meu irmão, você é obrigado a fazer o seu serviço. Deixar na frente do bloco. Na porta do condomínio. Não, senhor. Deixar na frente do bloco. Isso é serviço seu. Negativo. Isso é serviço seu. Negativo. Cadê o pedido? Negativo. Daqui teu pedido. Você vai querer fazer um serviço? Faça o serviço por completo. Na porta do condomínio. Não, senhor. Faça o seu serviço por completo. Se você quer trabalhar com um vagabundo, trabalha com um vagabundo. Negativo.